sejam bem-vindos de volta ao canal. E hoje eu vim mostrar essa lace maravilhosa, que foi a minha última aquisição. E ela, gente, ela é linda demais. Estou apaixonada nessa lace. E, gente, tô besta com ela. Quem já me acompanha aqui no canal sabe que agora que eu entrei nesse mundo de laces, tipo, eu não conheço muito ainda. Então, todas pra mim têm sido tipo, ah, meu Deus do céu, que coisa maravilhosa. E essa daqui agora que eu comprei, porque quem sabe, quem me conhece sabe que eu amo cabelo colorido. E eu estava querendo uma mais colorida, assim, ainda estou querendo mais cores, sabe? Tipo, colorido mesmo, tipo verde, rosa, azul. Só que aí eu peguei essa vermelhinha, mais discreta um pouco. E eu amei muito, tipo, muito mesmo. Essa daqui, ela chama Mandy. E ela tem uma fibra ótima. Ela é bem gostosa pra usar. Entre essa e a outra que eu postei, se você não viu ainda, vou deixar aqui no cards. A pretinha, curtinha, a fibra da curtinha, ela é mais macia. Só que a fibra dessa daqui, ela é melhor. Só que eu acho que por causa da cor, a textura da outra acaba sendo mais gostosinha. Ela é super fácil de pentear. Ela não dá trabalho nenhum, ela dá pra usar no dia a dia tranquilo. E ela tem esses cachos, essas ondas, sabe? Maravilhosas. Ela é muito, muito linda mesmo. Tô apaixonada nela. Ela é uma lace front. Essa daqui, ela não é como as outras duas. Ela vem com uma telinha na frente, que eu vou inclusive mostrar aqui nesse vídeo como que eu fiz pra cortar a minha telinha. Ela... Você corta e deixa a telinha um pouquinho aqui pra dar um aspecto mais natural. Ela tem uma repartição única, que é essa daqui. É uma repartição bem larga. Então dá pra disfarçar bastante, dá pra fazer várias coisas pra disfarçar. E ela, eu tô usando ela de lado. Ela vem pra ser usada ao meio. Eu vou mostrar pra vocês. Mas eu gosto de usar ela assim mais de lado pra fazer essa franja aqui. Até por meu rosto ser bem gordinho, eu acho que com a franja de lado dá uma disfarçada. Sei lá, acho que não tem nem como disfarçar esse rostão, mas, né? A gente tenta. E eu amei muito. Pra quem sempre tá me perguntando nas redes sociais aonde que eu compro as laces, eu não compro de fora, eu compro aqui do Brasil mesmo, a pronta entrega. Eu compro com a Carol Salatiel do Grupo Liquida Laces. Vou deixar aqui no box de informações o link pra vocês entrarem em contato com ela. E se vocês quiserem comprar uma lace, fala que foi a Nayette que indicou, tá? Não deixe de falar que fui eu que indiquei. E agora eu vou mostrar pra vocês como que ela é por dentro. E aí vocês me falam se vocês gostaram, tá? Olha, essa lace aqui, ó, ela tem uma repartição bem larga. Oh, meu Deus, tá ficando meu rosto. Ela tem essa repartição bem larga, que dá pra ficar bem natural. Eu passo um pouco de base ou corretivo aqui no meinho, que aí na hora que coloco na cabeça disfarça mais. Olha como ela é linda. Ela é maravilhosa. Ela vem com essas ondas lindas, lindas, lindas. E, meu Deus, eu tô toda descabelada. E aqui por dentro, ó. Deixa eu virar ela ao contrário pra dar pra ver melhor. Aqui é onde ela vem com essa telinha, que é pra dar esse aspecto de naturalidade. Vem toda em volta. Eu já cortei a minha, que eu usei ela um fim de semana, já recortei, e vou deixar o vídeo agora pra vocês verem como que eu faço pra cortar a telinha da lace front. Gente, tem que ter muita paciência nesse processo de recortar a telinha pra não tomar cuidado pra não cortar os fiozinhos de cabelo. Então tem que fazer com bastante calma, bastante paciência, tá bom?
Porque senão fica feinho, feinho, feinho. Ela vem assim pra ser usada a repartição dela aqui ao meio. Só que eu prefiro usar ela mais de ladinho. Mas dos dois jeitos fica bonito. Eu gosto das duas formas. E estou amando. E vocês, o que vocês acharam dessa? Deixa aqui nos comentários pra eu saber o que vocês acharam. Não deixe de deixar o like nesse vídeo pra me ajudar no crescimento do canal. Compartilha com as suas amigas que querem usar lace e pra ver esse modelo bafônico maravilhoso. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijo. Tchau, tchau.